exactly. I felt it was a victory because he deserved to be the president. He's a great man. He did everything for this country, and he's very serious. And I think he deserves this. Sei, por experiência própria, qual o valor da cooperação entre os órgãos de soberania, maiormente no que respeita à cooperação com o governo. Conheço a sua importância e, por isso, de mim, o governo legítimo de Portugal, como os demais órgãos de soberania, poderão esperar um espírito leal de respeito, cooperação e anti-ajuda. É isso que o país precisa e os portugueses exigem. Os milhares de jovens, mulheres e homens, que de modo tornaram-me também mais forte e determinado. Encerramos aqui um longo ciclo eleitoral. Agora, mãos à obra. In the balcony. I felt now there's hope for Portugal. Hope in the future. Yeah. Ele representa o Brasil. Uma mudança muito grande. Finalmente. Quem disse que uma maioria não era suficiente para governar, foi-se embora.